para a pele, os segredos, os truques são os mais básicos possíveis, como por exemplo, beber muita água todos os dias, não dormir de maquiagem de jeito nenhum. Quando a minha pele pode respirar, eu deixo ela respirar à vontade, mas eu não abro mão de passar um corretivo embaixo dos olhos. Às vezes, com lápis marrom, eu faço, esfumo um cantinho assim, para que ele fique mais aberto, mais vivo. Corrijo algumas falhinhas da minha sobrancelha e faço a minha pintinha. Realço, porque ela existe, mas eu acordo ela com um lapisinho marrom. Eu fui ao salão de beleza, cortei. E depois eu mesma dei o toque final, repiquei ele em casa, cortei a franja. Então o segredo dele é quanto mais natural, melhor, assim, quanto mais solto, mais despojado, eu prefiro, eu gosto.